Sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Vitória Gabrieli sofreu maus tratos e até ameaça da própria família. Diz B.O. Veja: O caso da estudante Vitória Gabrieli Guimarães Vaz, 12 anos, encontrada morta depois de ficar oito dias desaparecida em Araçariguama. Passou a seguir uma nova linha de investigação desde domingo, segundo o advogado da família, Roberto Guastelli. Ele disse que a polícia passou a suspeitar que ela possa ter sido o alvo de vingança. Vitória foi enterrada no domingo. 17. Pela manhã, em cerimônia, acompanhada por cerca de 2 mil pessoas, segundo a Guarda Civil Municipal, e sob forte comoção. Novas imagens chegaram e a polícia já investiga outros suspeitos, e outras linhas da investigação estão sendo apuradas. Afirmou Guastelli ainda no domingo. O advogado da família disse também que a delegada passou a ele informações do Instituto Médico Legal e ML. Ela, Vitória, foi asfixiada, encontrada no chão, de bruços, com braços e pernas amarrados, marcas nos braços e uma das meias na boca. O laudo só ficará pronto em 30 dias. Mas ele adiantou que está testado que o corpo estava por sete ou oito dias no local onde foi encontrado por um catador de latinhas e seu cachorro. Ao Cruzeiro do Sul, o advogado informou na segunda-feira, 18, que a mãe de Vitória, muito abalada, está em São Paulo. Sem condições psicológicas, ela não acompanhou o velório e o enterro da filha. Ocorridos no domingo na cidade. A justiça decretou a prisão de um homem que deu versões desencontradas à polícia. Hoje ele voltou para a delegacia e será pedido a prorrogação da prisão temporária, disse o advogado. Um casal foi ouvido e liberado. Vitória ficou desaparecida por oito dias até ser encontrada em um matagal no final de semana em Araçariguama. A prefeitura da cidade decretou luto oficial de sete dias. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.